Dizem que o cachorro é o melhor amigo do homem, e talvez isso possa ser verdade, até porque o danado de quatro patas não conhece o dinheiro. Se ele conhecesse, ele não seria seu amigo. Deixando a brincadeira de lado, hoje vocês vão ver os cachorros mais fiéis dos videogames. Vocês vão ver cachorros que te ajudam em determinado ponto da campanha, e tem outros que seguem você o jogo inteiro, e você vai depender deles pra passar. Então é isso aí, mas antes de começar, caso você seja um novato aqui no canal, mano, tem um botãozinho vermelho, se é que é um botão, não sei. Mas é aí, inscreva-se, cara, clica nele, se inscreve no canal e não perca futuros vídeos. Galera, antes de começar, eu quero deixar um recadinho muito louco. Com o aplicativo Top Buzz, você fica atualizado com tudo que é novo. Digo vídeos, gifs, fotos, novelas, séries, notícias do Brasil e do mundo. Uma coisa bem interessante é que a gente vai postar alguns vídeos lá. Você só assiste se tiver o aplicativo. Então, se você tá curioso, baixa o aplicativo Top Buzz e eu te encontro lá. Huey, Haunting Ground. Antes de qualquer coisa, eu quero que vocês prestem muita atenção em tudo que eu vou falar sobre esse jogo, e mais pra frente vocês vão entender. Haunting Ground foi lançado em 21 de abril de 2005 e conta com uma protagonista, Fiona. E a nossa querida não conseguiria desenrolar a história do jogo sozinha. Ela conta muito com seu parceiro, que é um cachorro chamado Huey. E o momento em que ela conhece ele é muito marcante. Go now, and don't get caught this time. Go. Como vocês viram, o cachorro não estava bem, Fiona o ajuda e ele logo em seguida vai embora. E o bacana é que essa atitude dela não vai ser em vão. No primeiro momento em que ela precisar de ajuda, quem aparece? Acaba salvando a vida de Fiona, e esse é só o início de uma grande parceria entre os dois, já que o cachorro vai ser essencial em muitos momentos da campanha, como por exemplo, em um que tá tudo escuro e ele vai ser meio que um cão guia pra ela. Huey. Go, Huey. Esse é o primeiro exemplo de cachorro que é um verdadeiro anjo da guarda para o protagonista do game. Mas e aí, vocês prestaram bem atenção em tudo que eu falei? Sim? Então bora lá. Resident Evil 4. E aposto um doce que muitos aí já se ligaram no que eu vou falar. Mesmo assim, vem. Logo no início de Resident Evil 4, quando Leon está passando por um local, ele vê um cachorro que está preso em uma armadilha. E olhem só esse cachorro. Eu acho que eu já vi em algum lugar. Nesse momento, você terá a opção de ajudar o cachorro a sair dessa armadilha, ou se você for um cuzão, deixar ele ali mesmo. Mas todos que ajudaram o pobre animal, tá ligado que essa ajuda não é em vão. No momento em que o Leon estiver enfrentando o El Gigante, olha só quem aparece pra retribuir a ajuda. O cachorro vai servir como uma espécie de distração para o gigante. Enquanto ele está focado em pegar o bichano, o Leon pode se aproveitar do momento e atirar nele pelas costas. Sem dúvidas, esse cachorro é um verdadeiro anjo da guarda na vida do Leon, principalmente se você estiver jogando no modo profissional. A essa altura do campeonato, acredito que todo mundo já sabe o que eu vou falar, né? Vocês notaram que o cachorro daqui do Resident Evil 4 é igualzinho do Haunting Ground? E até mesmo as histórias são bem semelhantes. Ele, depois que tem a ajuda da Fiona, vai retribuir a moça, ele vai ajudar ela também. Aqui no Resident Evil 4, a mesma fita. Se o Leon ajuda ele, ele vai ajudar o Leon. Sacaram a referência? E pra reforçar a teoria que o cachorro é o mesmo do Resident Evil 4 e do Haunting Ground, mano, ele foi feito pela Capcom. Isso mesmo, os dois jogos foram feitos pela grandiosa Capcom. Eu não tenho dúvidas que o cachorro é o mesmo, e é uma puta de uma referência, velho, que eu não vi em lugar nenhum. Valiant Hearts, The Great War, e o cãozinho Walt. O cãozinho Walt é importantíssimo na história do game, já que o mesmo conta com vários enigmas, que são praticamente impossíveis de se passar sem a ajuda do cachorro. Ele vai ficar ao lado do protagonista o jogo inteiro, e isso vai fazer com que praticamente 100% das pessoas que joguem até o fim chorem.
even though their bodies have long since returned to dust, their sacrifice still lives on. We must strive to cherish their memory and never forget. Death to Rights, Retribution. Even more. He's alone. This little doggy's not around to help him. Yeah, where is that fucking mutt of yours? Or is he off humping some guy's leg? Death to Rights é um jogo onde a história gira em cima da relação entre Jack e o cachorro Shadow. Mano, tem momentos em que você controla o cachorro Shadow, e velho, isso é muito louco. Hey Shadow, stay close. Shadow nesse jogo é a mesma coisa que Ryu em Hunting Ground, Walt em Valiant Hearts. Mano, esses cachorros fazem toda a diferença na história do game, e por isso eles não podem ficar de fora de um vídeo como esse. Riley, COD Ghosts. Riley é um personagem jogável em pontos específicos da campanha do COD Ghosts. Ele fareja explosivos, ajuda outros jogadores, mata muita negada durante as missões. E uma coisa bacana é que ele, o cão Riley aqui no jogo, foi baseado em cães reais que auxiliam os fuzileiros navais dos Estados Unidos. Esses cachorros reais conseguem obedecer comandos com um fone que colocam no ouvido deles, velho. E no jogo eles tentaram imitar a realidade, velho. Muito foda. E claro que todo Old Game não vai esquecer do Duck Hunt, primeiro jogo que muitas pessoas podiam atirar com uma arma na televisão, tentando acertar os patos que voavam. E o seu companheiro nesse jogo era um cachorro. Toda vez que você acertava um pato, ele ia e comemorava junto com você, e ria da sua cara caso você errasse o tiro também. Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Like e compartilhe com seus amigos. E se tiver uma ideia de vídeo bacana que pode ter um cachorro viado aqui, latir na rua, mas beleza. E essa ideia pode se tornar um vídeo aqui no canal, é só você me mandar no Twitter ou Facebook pessoal. Me segue nessas redes sociais e manda sua ideia. Esse tema de hoje quem passou foi a Amanda, cara. Então faça que nem ela, manda sua ideia pra nós, que quem sabe não vira um vídeo aqui. Fiquem com Deus, que é a base de tudo, e até!